qualquer espírito seja de veras interessado a conhecer a verdade das perguntas acerca o melhor modo para viver, pode considerar quanto é demonstrado verdadeiro nesse nosso primeiro geral ajuda à verdade. A qual verdade não começa, ripeto, querendo raciocinar pelas ideias e convicções pessoais, mais ou menos frutos de puros diferentes modo de ver, mas somente por quanto agora é já um seguro patrimônio do humano saber, para nos chegarmos e compreendermos ao melhor cosa seja realmente o existir e a vida, se, por acaso, este projeto ter um seu criador e, se ele existir, come ser giunto no seu sublime e absoluto existir ao nosso relativo e condizionato existir. Assim, este siti é, afinal, a clara e intelligente risposta a uma muito importante pergunta do Papa João Paulo II, quando na sua carta enciclica do 14 settembre 1998, chamada Fides et Ratio, perguntou aos filósofos de encontrar uma outra rua que portasse a verdade de Jesus Cristo. O Papa João Paulo II queria, em sostância, que as razões e as verdades de Jesus Cristo, certas pela fé na autoridade do Messias, serem demonstradas verdadeiras sobre outras bases e fundamentos do que ele, para que em todo o mundo todos os homens as usarem e não somente os fiéis no Nazareno. Em verdade, eu não inventei nada por mim, mas tirei tudo quanto por uma outra pessoa, da mesma trindade do Deus, pelo Espírito Santo, assim por até o mesmo Pai de Jesus. Isto não cria obstáculos, não exclui ninguém, porque este Pai fala a cada homem, na fundamental pessoa do seu Espírito Divino, da Santa Verdade, ou daquele humano amor pela sabedoria, que foi chamado e se chama filosofia, e que eu também pratiquei, apoiando-me, porém, sobre as verdades científicas, tanto que a minha filosofia se chama precisamente epistemologia. Assim, tanto demonstrei todas as verdades de Jesus, que aparece afinal junto até mesmo aquele amor de Deus, que poderia parecer injusto, como no caso dos chamados a trabalhar na vinha, que receberam, enfim, todos a mesma paga, seja tivessem trabalhado por uma hora só, seja por tudo um dia. Jesus respondeu a quem evidenciava esta injustiça relativa: ouvi, por você o estabilizado? Sim? E então por que os terem vontade para o Pai não ser bom? Eu preciso que, na bondade de Deus, neste caso, não há alguma injustiça, porque quem não trabalhou, senão no extremo, devia receber a mesma paga, porque, sendo a vida movimentada em duas direções opostas, além da morte, há uma segunda vida de viver. E quem não trabalhou neste primeiro verso, trabalhará por tudo quanto precisamente agora falta, no segundo verso. Assim, a bondade do Pai, a qual Jesus significava, era, em sostanza, aquela de doar, quando a vida parecer já toda acabada, uma segunda ocasião, uma outra vida, para viver no senso inverso.
como acontece na ação de registrar sobre uma caixa de um registrador. Acabado o lado A, se capota a caixa e se começa agora do fim, o lado B. Se a Igreja Católica, sendo infiel a santas esperanças de um Papa, não ganhou e não ganhará algum vantagem do meu trabalho, foi e estará assim feito somente e certamente pela vontade de um Deus que não quer aconteça assim. Isso está absolutamente verdadeiro, porque nada, precisamente nada, acontece a não ser a vontade de Deus. E se depois pergunto-me o perché do real desconhecer-me pelas duas últimas papas, quando nem mesmo quiseram perceber as minhas preces e os meus 112 dias de integral jejum, para que eu, perguntando pelo primo dos dois como filósofo, pudesse responder para esperanças deste Gian Paolo II, creio também de conhecer isto porque é o Pai Nosso, é o Espírito Santo, é Jesus, é este total Deus, tre in un, que fala na minha pessoa, e não quer evidentemente ser descoberto e reconhecido. Ele quer ser renegado também agora, como já se fez desmentir por três exatas vezes do primo Pedro, antes que um galo, pronunciando três famosos kikiriki, fixasse para sempre na memória do mundo o seu famoso canto. Assim, juntos estes dois últimos papas ao primeiro Pedro de todos os papas, também três Pedros santos deveram desconhecer as três divinas pessoas em um Deus, quando o Espírito Santo gritou incessantemente na minha, aquela de um muito claro e evidente pobre de cada espírito meu próprio.